Vim aqui fazer a sincerona, porque eu comprei essa barra aqui, barra de blogueira. Tá todo mundo comendo, isso aqui custa 10 reais. Comprei pra ver, né, o que tá acontecendo por aí. Gente, não dá. Esse troço não é bom, não. Desculpa aí, Pugliese. Depois me passa seu endereço pra mandar aí uma bag da Magrela pra você ver o que que é a comida fitness boa, porque, ó... Tô aqui falando com a Cíntia. Fala oi pra galera, Cíntia. A Kellogg, sei lá quem, comprou por 600 milhões essa marca. Tô pronta pra ficar milionária. E a frustração, né? Quando você tem aquele pedacinho de doce pra comer na sua sobremesa na dieta, e aí você vai comer uma barra dessas, um pedacinho dessa barra, e é um horror. Por isso que, né? Tô aqui com o meu brigadeiro. Peguei aqui os dados nutricionais do brigadeiro pra comparar com o da barrinha. E assim, além de tudo, nosso brigadeiro tem 10 calorias a menos e tem 6 gramas a menos de carboidrato. Por isso é que eu digo, se você não conhece ainda, se você mora no Rio de Janeiro, dá uma deslizada e prova só esse brigadeiro pra ver se não é melhor do que essas barrinhas da moda. É noce. Ô, Cíntia, me conta aqui. Esse babado que vai ter um programa novo da Dani Noce lá no GNT? É, isso mesmo. E a competição culinária? É, a competição pra confeitaria, ô, Dani Noce, olha só. Eu queria dizer pra você que você tem que botar essa menina aqui que já ganhou, tá bom? Ah, meu Deus. Me manda um inbox. Vamos fazer, gente, uma campanha pra Cíntia participar, tá bom? Mohamed, vou te pedir uma ajuda, porque você é o conhecedor de todo mundo aí do GNT, tá bombando no Inact, que eu tô sabendo, já faço logo o comercial do amigo. Fala com ela aí pra botar a Cíntia.